Não gosta da minha cara, do meu jeito debochado, sinto muito. Olha como eu tô preocupado. É no passinho debochado. A pisadinha debochada. É o da aventura. Tá espanando pra geral, porque eu vivo assim. Diz que eu não tomo jeito, é que paga meu boleto, é. Se incomoda, não desliga o celular. Nós pode